Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, que tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui pro canal, e a videoaula de hoje é essa peseira linda, mais um modelinho de peseira aí pro nosso canal. Espero que vocês gostem, e eu fiz essa peseira aqui, ó, no barbante número 6, na cotelha, tá? Ficou medindo 1,62 m de comprimento, tá? E 60 de largura. Tá bom? Vou passar as medidas certinha para você fazer ela nesse tamanho, ou se você quiser fazer maior ou menor, tá bom? É um ponto bem fácil de fazer e você tenho certeza que vocês vão gostar. Vou passar todo o material, quantidade, tudo certinho para vocês, a agulha que usei, tudo no decorrer do vídeo, tá bom? Então, vamos lá para a videoaula. Espero muito que vocês gostem. Não esquecem de curtir, comentar, compartilhar e se inscrever aqui no canal, tá bom? Então, vamos lá começar essa videoaula. Então, meninas, para aula de hoje, para fazer a peseira, eu usei barbante número 6 e agulha 3,5, tá? Para fazer a peseira, eu usei barbante número 6 na cor telha, tá? Eu usei dois cones de 610 metros, tá? Foi da Euroroma. O lote dele é o 013930, tá bom? Eu guardei para deixar aqui para vocês registrar. Eu fiz com dois cones. Agora eu vou fazer uma amostra para vocês, tá? Vou fazer uma amostra porque aí fica mais fácil para eu mostrar aqui para vocês, trabalhar certinho e mostrar o ponto. Que depois que você fizer a primeira carreira, só vai ser repetição, tá bom? Então eu vou usar aqui ó, o barbante branco para ficar melhor aqui na visualização para vocês e é 6, tá? Mas eu vou fazer só a amostra, tá bom? Pra fazer no tamanho que eu fiz, você vai fazer que ficou no tamanho, como eu já falei aí no começo do vídeo pra vocês. Ficou de 1,62 por 60 de largura, tá? Com dois cones de barbante, tá? Sobrou um pouquinho, mas foi bem pouco. Então, com dois cones, você vai conseguir fazer a peseira, tá? E daí, eu comecei para fazer ela para ficar nesse tamanho, nessa largura, com 105 correntinhas, tá bom? Então, você tem que fazer número ímpar, tá? Você vai fazer número ímpar. Aqui, eu vou começar para fazer a amostra para vocês com 21 correntinhas, tá? Então, eu vou fazer aqui 21 correntinhas. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Fiz aqui minhas 21 correntinhas para fazer a amostra para vocês. Se você for fazer na largura que eu fiz, aqui eu mostrei para vocês, você vai fazer 105 correntinhas. Fez as 105, você vai fazer mais 3. Uma, duas, 3 e vai voltar na quinta correntinha, tá? Então, você vai fazer 105 correntinhas e vai voltar na quinta, vai fazer mais 3 e vai voltar na quinta correntinha e vai fazer um ponto alto, tá bom? Aí, você vai pular duas correntinhas da base e vai direto pra terceira e vai fazer um ponto alto. Vai fazer uma, duas correntinhas, vai voltar na mesma correntinha de base, vai fazer mais um ponto alto. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou pular duas de base, vou na terceira, vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou pular duas de base, vou na próxima, vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, venho no mesmo lugar, faço mais um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou pular duas correntinhas de base, na próxima, vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou pular duas correntinhas de base, vou na próxima, vou fazer um ponto alto. Agora, eu faço duas correntinhas,
Volto no mesmo lugar, faço um ponto alto. E agora, sem fazer correntinha, eu vou pular duas correntinhas de base, vai sobrar duas, ó. Vou fazer um ponto alto. No próximo, que é o último, vou fazer mais um ponto alto. Ó, no próximo aqui, que é o último, vou fazer mais um ponto alto. Então, essa daqui é a nossa amostra, ó. Tá? Esse é o ponto que eu vou fazer na minha primeira carreira, tá? Eu vou começar, ó, com dois pontos altos e vou finalizar com dois pontos altos. Aqui vai ter um vezinho, uma correntinha, pula dois de base, um ponto alto. Uma correntinha, pula dois de base, um vezinho, tá? Eu vou repetir isso aqui. No total, se você for fazer aí com as 105 correntinhas, mais três para virar, voltando na quinta, você vai ter 17 vezinhos, tá bom? Você vai ter 17 vezinhos desse, iguais a esse, na primeira carreira, tá bom? Pulando as duas de base, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Duas de base, uma correntinha, um vezinho, certo? Eu tenho que começar com dois pontos altos e eu tenho que finalizar ele com dois pontos altos, tá bom? Então, você vai fazer aí seus 105 pontos, 105 correntinhas, mais três, volto na quinta, faço um ponto alto. Aí, você vai fazer essa repetição aqui, tá? Fez aí a sua primeira carreira, você vai virar trabalho, vai subir uma, duas, três. Vai vir no próximo ponto alto, vai fazer um ponto alto. Vai vir aqui no vezinho, vai fazer outro vezinho, um ponto alto. Deixa eu soltar aqui meu fio. Duas correntinhas. Mais um ponto alto, no mesmo lugar. Tô fazendo um vezinho novamente. Vou fazer uma correntinha. Vou no ponto alto. Vou fazer um ponto alto. Uma correntinha. Vou repetir aqui, ó, o vezinho novamente. Um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou no próximo, ó, vou pular essa correntinha, vou no próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, vou no vezinho aqui, ó, vou fazer outro vezinho, um ponto alto. Duas correntinhas, mais um ponto alto. Aqui no final eu não faço correntinha, lembra? Aqui no começo eu não fiz correntinha, ó. Fiz os dois pontos altos, né? As três correntinhas aqui, um ponto alto e não fiz correntinha aqui para separar. Aqui é a mesma coisa, eu vou fazer o último vezinho, não vou fazer correntinha, eu vou vir direto no ponto alto, vou fazer um ponto alto. Vou vir aqui, ó, nas três correntinhas, vou fazer na terceira o meu ponto alto. E vou ficar aqui no final com dois pontos altos. Igual eu comecei aqui, ó, tá? Vou fazer mais uma vez essa carreirinha aqui. Agora, vamos para a terceira carreira. Você vai fazer toda a sua carreira aí, tá? Na medida que você estiver fazendo. Vou subir novamente aqui. Uma, duas, três correntinhas. Vou fazer um ponto alto aqui, ó, no meu ponto alto de base. Vou vir direto pro meio do bivezinho e vou fazer outro. Um ponto alto. Duas correntinhas, mais um ponto alto. Uma correntinha, vai vir o meu ponto aqui, ó. Vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou repetir o meu vezinho novamente. Um ponto alto. Duas correntinhas, mais um ponto alto. Uma correntinha, vou no próximo, ó, chegou o meu ponto alto aqui sozinho. Faço o meu ponto alto, uma correntinha, vou dentro do vizinho, faço um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto.
Tenho os dois últimos pontos, vou vir direto sem correntinha, faço os meus dois últimos pontos aqui, ó. Então, vou repetir aqui, ó. Essa vai ser a minha repetição aí, ó, esse trabalho, tá? Vou repetir ele por toda, ida e volta, indo e voltando, ida e volta, sempre esse mesmo trabalho aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo que não deu diferença aqui, ó? Eu comecei a primeira carreira, eu pulei duas correntinhas. A partir da segunda, eu só vou colocar uma correntinha aqui, ó. Porque vai dar a distância certinha aqui da minha base, tá? Pra ele não ficar abrindo, certo? Se eu fizer colocar duas correntinhas aqui entre o meu ponto alto e o leque, vai ficar abrindo a minha peseira, não vai ficar retinha, tá bom? Então, tem que fazer assim, ó. A base eu faço pulando duas correntinhas. A partir da segunda carreira, eu só ponho uma correntinha aqui, tá? Então, você vai continuar aí seu trabalho, uma sequência, até o tamanho que você quiser, tá? A minha chegou a 1,62 mais ou menos, né? Ela vai ceder um pouco ainda depois que lavar tudo, então tem que levar isso em consideração, tá? É, faz aí no tamanho que você desejar. Mas pensando nisso que ela pode encolher, eu pode até ceder também, tá bom? Então, eu fiz a minha, indo e voltando, seguindo essa sequência aqui, no total de 1,62 m, tá bom? Você vai fazer aí esse trabalho até o final, tá? Sem problema. Vai até o fim, indo e voltando, seguindo essa sequência aqui, tá? Ó, pessoal, tô aqui já com a minha finalizada. Finalizei aqui, ó. Foi a mesma, é a mesma sequência, o mesmo desenho que eu mostrei aí pra vocês, ó. Tá vendo? Finalizei com dois pontos altos. Comecei aqui, ó, com dois pontos altos, tá vendo? É a mesma sequência. E aí, fui fazendo, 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 até chegar no tamanho que eu queria. Ela vai ficar legal, porque dá pra você colocar ela na cama assim, ó. Justinha, dá pra você colocar ela abertinha, ficou num tamanho bem legal. Então, ela ficou em 60 centímetros de largura, tá? E 1,62 de comprimento, tá? Essa foi a nossa videoaula. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, você vai usar aí dois cones de 610 metros, 1 kg de barbante, vai dar pra você fazer um tamanho legal, tá bom? Da sua peseira aí. Dá pra você fazer tranquilo com 1 kg de barbante, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Você vai fazer aí da cor que você quiser, né? Se você, como eu sempre falo aqui, eu nunca coloco franjinha nas minhas peseiras, porque eu não gosto. Porque essas são feitas pra mim. Mas quando a encomenda e a cliente quer, eu coloco. Eu não coloquei também nessa. Não fiz também nenhum acabamento a mais. Se você quiser, você pode passar um acabamento aqui, ó, de ponto baixo nas laterais, tá? Você pode fazer em toda a volta. Antes de arrematar o fio, você vem e faz um acabamento de ponto baixo em toda a volta dela, tá? Nas quatro laterais, você faz esse acabamento de ponto baixo. Aí, depois, você vem e coloca a franjinha, que eu acredito que vocês todas já sabem fazer franjinha aí. Se não souber, dá uma pesquisada aí no YouTube que você encontra como colocar franja em manta, em peseira, que você vai achar vídeos bem legais, tá? Mas é bem fácil, com o que sobrar do material, do barbante, você consegue tá colocando as franjas, tá bom? E aí, dá todo um charme, aí ela vai ficar bem maior, né? Com a franja. Mas é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Demais essa videoaula de peseira, desse modelinho, desse ponto. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever aqui no canal, tá bom? Ativa o sininho para receber todas as notificações. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!